Fala aí, galera, mostrando pra vocês, ó. Já soltei aqui a cabeça aqui do pistão, tá? Aqui pra vocês soltarem aqui da escavadeira Sunny é chave 18, tá? Esses parafusos aqui são chave 18. Eu tô tirando dessa maneira aqui, ó, deixando dessa maneira pra não ter problema na hora de colocar de novo ali, tá? E eu irei tirar ela fechada, tá? Aqui a haste fechada, aqui beleza, já tá liberado aqui. Lá em cima eu irei soltar as mangueiras, tá? Eu vou subir e vou mostrar pra vocês. Tô aqui em cima já, galera. Aqui, ó. Eu vou tirar com as mangueiras, porque eu tô no trecho, não tem como eu fazer a retirada daqui, arranjar as chaves de precisão para soltar aqui os mangotes. Eu vou tirar com o mangote tudo, tá? Aqui não tem erro. A chave aqui é 8 de Allen, tá? Chave 8. Tá? Esses 4 parafusos aqui, ó. 4 de uma mangueira, 4 da outra. Tirou, toma cuidado para não perder o O-ring que fica aqui. Vai ficar livre, tá? Aqui, soltar o mangote de lubrificação do pistão. E soltar o pino depois. O que que eu irei fazer? Na hora que eu estiver tirando o pino, eu vou vir com um tubo. Na hora que eu bater o pino, o tubo vai atravessar e travar o pistão aqui. Tá, galera? Para não ter o problema do pistão cair. Depois eu irei amarrar uma corda aqui no corpo do cilindro e fazer a retirada dele com a reta escavadeira, tá? Daqui a pouquinho eu volto aí já com as mangueiras soltas. Um abraço, hein? Uai, seu app de vídeos curtos.